Opa, pois então, salve, salve! Bem-vindo ao Capitã Underground, edição de domingo. Eu sou o Gamit, estamos aqui com mais essa edição que vai ao ar todo domingo às 14 horas. E é gravado no dia ESMO. Hoje estamos dia 26 do 11 de 2014, às mais ou menos 8 horas, 20 horas mais ou menos. E hoje estamos com a banda Spirit, que na verdade é uma dupla aí, baixista e baterista. Daqui a pouco eu vou apresentar eles aí pra vocês. Antes de mais nada, queria divulgar a coletânea aqui, ó, BH Caos, coletânea lançada pela Sinfonoise Discos, que conta com a participação de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16 bandas, que são elas: Estado de Fúria, Dop Certo, Porcos, Raço de Ódio, Rock de la Rua, Spirit, que é a banda que está aqui conosco hoje, Mata Borrão, Fake, Offensor, Consciência Suburbana, Comando Caos, Bulldog, Os Decreptos, Distúrbio Subhumano, Iron Trash e Os Renegados. Vai ter o show também de lançamento da coletânea, que vai acontecer em dois dias, dias 6 e 7 de dezembro. No dia 6 vai começar às 22 horas, terminar às 5 horas da manhã. E o dia 7 vai começar às 17 horas, terminando assim às 0 hora. Passaporte para os dois dias é R$15, um dia 10. Ingresso na Purple Records, Galeria Praça 7, Centro de Belo Horizonte. Telefone 031-3201-1187. Repetindo 031-3201-1187, local Jungle Music Bar, que fica na Avenida Amazonas, 1882, no bairro Santo Agostinho, esquina com Barbacena, próximo ao Colégio Santo Agostinho, Belo Horizonte, Minas Gerais. Os ingressos também estão sendo vendidos com a galera das bandas aí. Pois então, a dupla dos espíritos estão ali fora ali. Vou chamar essa galera aí. Ó, fala, brother. Pampa demais. É. Tranquilo. Isso aí, são uns malucos, Spirit. Queria que vocês apresentassem aí pra essa galera aí, mano. É um punk rock clássico, né? Que a gente gosta muito daquela cena pré-punk, época de Raw Power, com os estúdios, New York Dolls, os Ramones surgindo também, os CBGBs. Nossa praia é bem essa praia aí, pré-punk, o surgimento do punk, e com coisas do punk moderno também. Aí a gente faz tipo uma mistura. Mas o nosso som é bem pré-punk, é claro que é aquele nicho, aquela época de Era de Wall Power mesmo, aquele nicho começou o punk em Nova York e em Londres. E você se denomina, qual o seu nome? Rodrigo Versiani. E você, brother? Spirit. E essa máscara muito louca aí? É do Spirit. Batera e baixo, e você que faz o vocal? São dois vocais, nós dois cantamos. Nós dois cantamos e tocamos mal, mas cantamos bem. Na verdade, esses instrumentos não são da nossa origem. Da minha origem, eu sou guitarrista, mas estou aí tocando mal batera, porque batera dá mais tesão. Guitarra, você fica parado, não é tipo uma academia. Batera é academia, você vê pela minha barriga que batera está fazendo bem. E o baixo é da sua origem? Não, eu realmente era vocalista, com a banda do Marcelo. A gente começou de brincadeira, ah, pega o baixo aí, vão no estúdio e tal, e a gente acabou fazendo essas 10 músicas. E o engraçado é o seguinte, eu não sei tocar mais nenhuma outra música. Eu sei algumas, mas tipo assim, a gente aprendeu tocando, fazendo um som. Ele aprendeu a bateria e eu aprendi baixo. Então foi uma experimentação que deu certo num negócio assim. Control into the rocket dream, power the cross machine, the computer, the computer, the machine brain, no space for friends, like your towers, chasing the sun, like your brothers, looking for someone. Ow! There goes the earth. Yeah.
É tipo o primeiro show do Ramones, os caras não sabiam tocar, a gente também não sabe, a gente tá tentando aprender. Esse cara errou pra caralho, mas tá limpo. É isso aí. Próximo CD, pô, sei lá, daqui ano que vem. E eu queria saber também, vocês estão aqui presentes na coletânea BH Caos aqui, ó. Eu Spirit com as músicas Come On Baby Let's Go, Baby I'm Down, Sweet Sixteen e BH Rock City. Que então... é BH Cidade do Rock, né? Vocês são uma banda que tem mais músicas aqui, né? Explica pra galera por quê. Não, na verdade eram 7 minutos de reservado pra cada banda. Como nossas músicas eram curtas, coube nos 7 minutos. Era 7 minutos pra cada banda que participava da coletânea. Aí eu gravei lá e fraguei que 4 músicas dava o tempo certo. Na verdade é músicas curtas, tipo Ramones mesmo, mas mais podreiro. Porque como os Ramones foram contratados, eles tiveram aula. A gente não tá tendo aula, porque os caras são preguiçosos. A gente é preguiçoso. Não, mas ele tá falando bobagem. A gente é bom, sim. E essa, parece que são todas em inglês aqui, ou BH Rock City, não? Eu ia falar só um detalhe. A gente toca as partes da música. A galera acha que as partes estão erradas, mas estão erradas de propósito. Porque é pra ter errado, entendeu? Não, é legal tá errado. Porque é isso que é legal. Apesar de a gente tocar mal, mas a gente vai nessa onda de tocar mal e errando as partes pra ficar legal. Porque tocar certo já encheu o saco. Pode gravar, Marcelo? Música certa já existe
Pra caralho. Desde os Beatles já tocaram certo. Agora o negócio é errar. Ele ficou nervoso, nós demos dois errinhos. Isso. É, comentando sobre a música, o que você ia falar? Não, PH Rock City é inglês, mas é influência de Detroit Rock City, né? A gente fez BH Rock City, mas a música é toda em inglês. A única palavra portuguesa é BH. Mas é BH Rock City. Ah, pode crer. Mas a gente... Eu babo ovo do inglês, mas já gostei de música portuguesa, mas da época das décadas de 80. Aí como a música nacional decaiu, é porque aí depois... Eu sou compositor, aí eu cansei de música nacional porque eu cansei de pensar. Então agora eu quero não pensar, ficar só blá, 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 sacou? Você fez aula de inglês? Fiz, cara, mas não virei um tradutor. Fiz umas aulinhas aí desde o pré-primário, mas mais ou menos, tá aí, tá rolando. Tá, beleza. A gente é o Spirit mesmo, o pessoal que conhece a gente de casa tomando susto aí, não sabe que a gente tem banda. É o Bubo, o Marajá, o Marcelo. Não! Não, eu não sou eu! Ele não é ele. Pessoal, espalha no Facebook aí que os camaradas estão aqui na TV. Não! Não! Cara, o Spirit aqui que eu lembro dele das antigas aqui da Área 51, você já fez algum som lá? Ô, eu abri a Área 51, mano. Aí depois veio a destruição. Eu fui destruído também, eu sobrevivi. A gente não frequentou a Área 51, a gente sobreviveu. Outra coisa. A gente tinha uma banda mais pesada na época, a gente foi das bandas percussoras do Área 51. Fuck the pumps. Fuck the pumps. Gonna see how we just, gonna see how chickens, gonna see you. Hey people, hey you. Fuck the pumps. Era o suicidal. A gente foi à Área 51 pós-pista de skate, né? Tipo, um mês depois que a pista de skate saiu, a gente entrou na Área 51, não tocou. Tocou uma vez, a outra, eu caí pra trás e ele não acreditou que eu ia tocar, mas ia tocar, mas ele não acreditou. Então a gente parou. As outras bandas tocaram. Aí depois foi só a punk mesmo. Depois acabou. Qual pista de skate que você tá se referindo? A da Área 51. Quem lembra da Área 51 tinha um Ralph dentro daquele negócio, não sei como. O cara conseguiu colocar um Ralph lá. A gente tocou lá depois do Ralph. Não, tocamos uma vez, na segunda vez eu caí pra trás e ele não acreditou. Eu acreditava, ele não acreditou. Então a gente não tocou duas músicas. Mas eu ia tocar, é bom lembrar. Quem tava lá, umas 10 pessoas, tava bombando. E o que você acha da do fim da Área 51, das casas que estão abrindo hoje aí, que tá dando oportunidade pras bandas tocarem? O que você acha desse cenário aí? Não sei se passou um tempo, mas a Área 51 é muito precário, né, cara? De fazer aquele negócio na unha, né? E hoje em dia as coisas estão mais acessíveis, a gente organiza melhor as coisas. Esse festival vai ser super bem organizado. Tem equipamento de primeira, tem bandas muito boas. Aquilo era mais molecada mesmo, e dois amplificadores, a bateria, e não tinha nem palco, não mostrando em cima dos cabos. Mas as bandas tocavam pra caralho. A gente também na época tocava muito melhor que hoje. Só que a gente não consegue mais pegar as próprias músicas. E a gente não aguenta mais integrantes. Então a gente só tem dois integrantes e o computador. Mas esse cara já tocou lá, o Consciência Suburbana, e foi showzaço. É do cara. Tinha menina lá que tocava mais que eu bateria, pô. Caralho, bicho. Eu tô aprendendo aí, cara. 16 anos aprendendo. Vou entrar na aula agora, porque eu vi que eu sou. Toco nada, bicho. Quero aproveitar esse momento agora pra deixar um salve aí pro grande. Bebedão! Down, baby, down.
bad ones, the good ones, the good ones, the bad ones, the bad ones, the good ones, the good ones, the bad ones. Down, down, baby, I'm down. Down, down, baby, I'm down. Giovanni, cara, você foi um guerreiro aí por ter mantido a área 50 por muito tempo. Um salve também pro Ari também, que era um brother que fez uma parceria com ele uma vez lá. O Ari também é sangue bom demais, punk também. Salve aí, Ari, e toda a galera do Saudade. Daniela Guzmão também, salve pra você. Todo mundo que frequentou a área 51 por muito, muito tempo. Cara, e sobre. Queria falar um pouco sobre essa coletânea aí, que o show de vocês é dia 7. Sete, primeiro show. Vai começar às 5 horas, 17 horas. Nessa faixa horária. Deixa eu falar. É porque domingo é mais cedo. Então a gente é a primeira banda porque é pior, lógico. Tecnicamente horrível. Mas sei lá, na próxima encarnação aí a gente tá tocando bem aí, tipo os Beatles. Show de espíritos além dessa coletânea, tem mais algum? O nosso lifestyle é só ensaiar e beber. Ensaiar. E peraí, o que mais? Ensaiar. E o resto, né? Mas o show é o que vier lucro, cara. Não, realmente não tem algum outro show, mas a gente tava dando muitos shows nessa pedaço de dezembro. Agora acho que tem esse e tem mais um mais pra frente que não tá confirmado ainda. O nosso objetivo é ensaiar e gravar. Show é lucro. Isso aí, valeu, Kleber aí. Eu sei que a gente é tosco. E, pô, é isso aí. Cerveja na cabeça e rock and roll. Vendo que vocês aí são veteranos aí, dinossauros do rock and roll de BH aí, eu queria que vocês acham dessa garotada aí que tá chegando aí, tem visto no show aí, tem visto muita pessoas novas, galera nova chegando aí, o que você acha dessa vitalidade toda aí no movimento? Olha, surgiu esse negócio de emo, né, new metal, e mais umas outras vertentes que chamam de folk, negócio... Baby, down. Meio londrino brega agora, que eu não gosto muito não. Agora o pessoal resiste ainda, né? Tem as bandas clássicas, tem as bandas de fusão hoje em dia que são muito legais, tem o Grindcore, tem Crust, tem coisas, estilos punks que não existiam antes, estilos metais que não existiam antes. Agora a mídia hoje em dia eu acho que peca muito, cara. Porque na minha opinião, a melhor música do mundo é a underground. Porque a grande mídia não dá espaço pra gente e a gente pode fazer o que a gente quiser. A gente é livre. Então o underground acaba sendo a melhor música que existe. Você quer ver uma música boa? Vai numa atriz, aquela banda de primeiro show lá. É isso que é rock bom. Não é esses negócios farofinha aqui. Vocês estão aí em BH aí na cena, vocês devem estar acompanhando aí que às vezes rola algumas intriguinhas, tal, uma separação ali do movimento. Uns falam que são isso, outros só falam que são aquilo. Eu não gosto desse pessoal porque eles curtem esse tipo de coisa, falam que... etc e tal. O que vocês pensam sobre essa desavença que anda existindo aí na cena de BH?
Aqui em Belo Horizonte é até muito tranquilo, cara. Esse festival aí dessa coletânea tem banda metal com punk, tem banda punk de todo tipo. Aqui em Belo Horizonte é até bem unido. O problema que tem é careca, velho. Careca do Brasil, bicho. Esses caras são sinistros, sacou? Tiveram um começo desse... Six, six, three. Um, dois, três, quatro. Six, six, three. Fuck you, Chile, sim. Six, six, three. Fuck you, Chile, sim. Six, six, three. Fuck you, Chile, sim. I stand your side. Em Belo Horizonte prenderam os caras, mas não sei como é que é por aí não, cara. Agora em Belo Horizonte que é bem tranquilo, cara. Você vê briga no show de pagode, você vê briga no show de samba, agora no show punk você não vê uma briga, uma falta de educação. O cara é consciente, não é porque aquele moleque tá fantasiado ali com aquela roupa, que ele é nenhum bicho, não. Ele é um moleque como qualquer outro, são os meninos mais comédia, mais gente boa. Às vezes assusta assim o visual, sabe? E são os meninos mais gente boa, mais comédia, mais tranquilo, igual todo moleque foi. Aí, pô, tem que dar valor no underground, tem que ir no underground, tem que curtir o underground, principalmente o autoral. Porque senão, cara, o rock de verdade mesmo vai morrer. O que você pensa disso? Tipo, eu venho da raiz rockabilly, né? Lembrando que você perguntou, que eu lembro pra caralho, que você é sendo jovem e tal. Os caras têm que vir no rockabilly, Buddy Holly, Chuck Berry, isso que eu curti. Então hoje a galera acha que eu sou leve. Mas na verdade eu venho do rockabilly, então essa é minha raiz. Não tem jeito de ficar mais pesado que isso, até eu não tenho nem técnica pra ser pesado. Mas eu gosto de música pesada, você pode ver Suicide do Puss, que a nossa banda é pesada, é legal. Mas hoje eu tô aí, pô... Porque eu toco bateria por tesão mesmo, e a raiz é o rockabilly. Mas eu respeito pra caralho esse punk aí, porque vem da punk da década de 80, que tá misturado com o pop rock também, anos 80, que vem desde Raul, Rita Lee, vem Ratos de Porão, aquela mesma mistura ali na década de 80. Mas o rock Brasil, tipo Rita Lee, por exemplo, eu acho demais, cara. Até abriu pro Rolling Stones. Então a galera nova que curte
grind, curte som pesado, tem que buscar as origens também do rockabilly e do rock Brasil. Pode crer. Se você se comportasse como seu governo, você já estaria preso. É a frase do Facebook de Diego Lacerda. Camarada aí, o que você acha disso, dessa frase? Ele é parente do Marcelo Lacerda? Pô, isso é uma pergunta... Responde aí pra nós, brother. O que você acha da frase do brother? Qual frase mesmo? Se você se comportasse como... Você já estaria preso. Não, velho. Peraí. Se você comportasse como seu governo, já tava preso. Mas aí eu não estaria preso, porque eu seria o governo, entendeu? Entendeu? Tipo, a frase duplo sentido, é isso? Tipo isso. Pode crer. Isso. Tem o projeto Panela Lisérgica do nosso amigo Pedro Cataldo também, que está dando oportunidade para várias bandas de várias vertentes. Nós estávamos falando disso aqui agora, aqui em BH tem enrolado muito isso e a galera se une, seja psicodélico, seja rock and roll, bubblegum, punk rock, hardcore, enfim, thrash metal, death metal, black metal e etc e tal. Todo mundo aqui é unido. Né? Pelo menos assim, uma galera, alguns e outros, né, que gostam de fazer uma baguncinha, fazer uma intriguinha, mas isso é normal em qualquer movimento. Lembrando você, falando de, né, dessa coisa toda, segunda-feira que vem, amanhã. Hoje estamos aqui dia 30 de novembro, de tarde, boa tarde para você. Amanhã, segunda-feira, às 20 horas, estaremos com Vinicim MC e a participação do Dielos,
Então fica ligado aí, amanhã às 20 horas estaremos com o Capitão Underground de número 54. Esse aqui, para frisar mais uma vez, é o programa que vai sendo gravado no meio da semana no Diaísmo. E hoje, quarta-feira, de 26, como foi dito. E vai todo domingo às 14 horas. Cara, para finalizar, eu queria que você chegou a escutar as bandas aí. Eu queria que você falasse de alguma banda aí que você gostou, que você surpreendeu, alguma coisa nessa coletânea. Eu gosto muito do Rock de la Rua, que é de um amigo meu que tá morando em Berlim. Ele é de saudar a banda, era muito amigo meu, saudade dele. Tá morando em Berlim com a esposa. É o Rock de la Rua. Tranquilo, mas eles deram uma pesadinha agora, ficou muito bacana. O Rock de la Rua, gostei muito. Dando um salve aí pro Gustavo, que já está no Brasil. Ontem ele postou uma parada, já está de volta. Aí, Gustavão, careca, punk. Sangue bom demais. Eu acho que ele não está nessa coletânea aí, junto com o Rock de la Rua. Não, ele não está participando, porque ele estava em Berlim, mas a banda, as músicas, ele participou de tudo. Ah, foi a gravação, ele estava junto? Só no, na foto que não, na foto tá o Lucas Gomes. Queria falar também sobre um detalhe, que é o trabalho desse CD aqui, ó. Kleber aí, ó, os caras mandaram demais. Eu nunca na vida vi um negócio tão bem feito assim, velho. Nem banda gringa, eu nunca vi isso na vida. Deve ser porque eu sou de BH. Pô, tô aqui, velho, no terreiro aqui. Mas isso aqui é demais, cara. Parece um disquinho antigo e tal. Foi o melhor trabalho que eu já vi na vida. Isso que eu falei pra... Valeu, obrigado. salve, Cleber Tosco, Cleia Neres, que realmente fizeram um super trabalho aí com a união de dessas todas as bandas. Conseguiu juntar 16 bandas aí de diferentes estilos. E agradecendo ao Val também, né, que abriu espaço aí pro lançamento da coletânea lá no Anarcos Dive Bar. E foi sensacional, todo mundo aqui esteve lá, doido demais. Como é que é o nome daquele brother que tá com vocês ali fora ali? O Márcio. Salve, o Márcio. Márcio, ele toca no Delírio Fantasma? Ele é vocal do Delírio Fantasma. Salve, o Márcio. E o Pedro Cataldo também, que tá ali conosco ali. Grande produtor. Pedrão, grande agitador cultural aí. É o nosso produtor artístico aqui do caralho. Isso aí, cara. Cara, infelizmente vamos finalizando por aqui mais uma... edição do Capitã Underground, edição de domingo. Agradecendo você aí pelo apoio mais uma vez, por estar sempre nos apoiando aí, direta ou indiretamente. Ó, salve, aí, galera. Vida longa e próspera. Oh, yeah! Salve.
Até a próxima. Fique conosco aí sempre. Não se esqueça disso. Valeu demais. Valeu! 1, 2, 3, 4! Let the sun shine into my eyes. My only plan is to improvise. Baby, I feel it right. The music sounds better in you. No mind, it goes back together. I feel so good. We are shining, the days and weeks of fighting. I can feel the rainbows coming.